todos se cuidando aí. Tia Márcia está com muita saudade. Toda a nossa escola tem preparado essas aulas para vocês, né, para que vocês não se prejudiquem, continuem num aprendizado bacana. E a gente torce muito para que tudo isso passe e a gente volte, né, gente, à nossa rotina normal, rotina de sala de aula, com todos os cuidados. A nossa escola está toda amparada, toda preparada para receber vocês quando a gente retornar para essas aulas, tá bom? E agora nós vamos fechar os nossos olhos e vamos pedir a Deus a proteção dele, para que ele nos proteja, para que ele nos guie, para que ele nos defenda do mal, a nós e a toda a nossa família. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Senhor nos abençoe e continue cuidando da nossa vida e da vida da nossa família, né? Amém. Gente, hoje mais uma aula de geografia e um tema bem interessante, um tema que a gente precisa refletir sobre ele todos os dias, né? Que é a natureza. Nós, seres humanos, somos parte da natureza. Muitas pessoas acham que a natureza é a parte e o ser humano é outra parte, mas não é, gente. Nós temos que aprender e temos que nos conscientizar que nós devemos viver em harmonia com a natureza, porque nós dependemos diretamente dela, né? Não tem outra explicação. Eu não tenho como destruir ou poluir um rio, um lago e achar que a minha vida vai continuar normal, a vida da humanidade vai continuar normal se eu começar a poluir os rios, né? Isso não é verdade. Uma preocupação que a gente tem que ter, todos nós temos que ter, é com a preservação da natureza. Nós sabemos que o nosso planeta Terra, que era para ser chamado de planeta Água, porque tem uma quantidade de água muito, muito superior à quantidade de terra, mas essa água, né, nós sabemos também que essa água do planeta Terra, ela não é totalmente potável, né? Então, uma pequena porcentagem de água é potável e água doce, para que a gente possa beber. A grande maioria de água que tem no nosso planeta é salgada. Não é própria para o consumo, nem do ser humano, nem dos animais e nem para molhar as plantas, né? Então nós precisamos sim ter essa consciência de cuidar da natureza. E como vocês vão ver aqui, olha só, vocês estão vendo essa foto aqui? Antes de eu ler esse texto aqui, tia, mas o que é que tem a ver essa mulher maluca que comprou tanta coisa que mal pode andar? O que é que ela tem a ver com a natureza? Gente, tudo a ver. Sabe por quê? Olha só. Uma importante mudança motivada pela chegada da indústria, quando as indústrias chegaram aqui no Brasil, foi a alteração dos hábitos de consumo. O que é que aconteceu? Quando as indústrias chegaram no Brasil, que começaram a se fabricar vários produtos, a população ficou enlouquecida para consumir todos esses produtos. Então, gerou-se um consumismo. E o consumismo é o quê? Como o nome já diz, é você consumir alguma coisa. Mas esse consumismo, como a gente está vendo aqui na foto, você percebe claramente que esse consumismo é exagerado. Você acha que essa mulher precisa de tudo isso que ela está comprando? Vamos trazer isso, vamos trazer essa reflexão para a nossa vida. Será que eu preciso de tudo que eu compro? Muitas vezes, gente, nós cometemos o exagero de comprar coisas que mesmo a gente não estamos necessitando naquele momento, mas a gente precisa tê-las, né? E eu preciso lembrar para vocês, né? Lembrar para mim, sempre refletir sobre isso, que o consumismo exagerado, ele vai me trazer consequências. E não são consequências legais, né? Não são consequências bacanas nem para mim, nem para o planeta. Quanto mais eu compro, mais eu produzo lixo, não é verdade? Quando você vai no mercado, quando você vai numa loja, você sempre está produzindo, tudo que você compra vai produzir um lixinho. Mais tarde, se você vai comprar uma roupa, aquela roupa ela vem embalada num saco de plástico, numa caixa.
Não sei como é que ela vem, mas ela vem com algo a mais que depois eu vou descartar, né? Depois esse produto ele vai virar um lixo. Quanto mais eu consumo, isso é que é importante a gente lembrar. Quanto mais eu consumo, mais lixo eu produzo. Então, isso daqui é um hábito que veio com a chegada das indústrias, né? Chegada das fábricas. Então, as fábricas e as indústrias produziam muitas mercadorias em alta produção, em alta escala, e as pessoas acabavam consumindo mais do que elas podiam. Muitas vezes, quando a gente assiste televisão, né, que passa alguma vida de alguns famosos, aí eles vão mostrar a casa deles, eles vão mostrar o guarda-roupa, né? Então, aquele exagero de roupas, aquele exagero de sapatos, que na maioria das vezes fica guardado e depois vai para o lixo, né? Produzir um lixo ali. Você imagina todo aquele lixo sendo jogado diretamente no planeta, né? Você imagina as consequências desastrosas que isso pode causar para nós? Então a gente precisa ter cuidado, precisa consumir com responsabilidade. Todos nós precisamos de roupas, de sapatos, mas a gente tem que ter consciência em relação a isso, né? Não posso comprar, gostei, mas não vou usar, vou comprar só para acumular e depois jogar fora. Isso é um pensamento irresponsável, é um pensamento de pessoas que não se preocupam com o planeta e acabam não se preocupando com a própria vida, né? Se nós habitamos aqui nesse planeta, nós temos que cuidar dele, cuidar com responsabilidade. Aqui eu tenho uma tabela importante para vocês verem. Essa tabela também consta no livro de vocês. Vocês olham aqui, depois vocês conferem no livro de vocês para vocês verem o impacto das embalagens no meio ambiente. O que é que essa embalagem, quando ela é jogada diretamente no meio ambiente? Eu falo de uma coisa que eu consumi, por exemplo, eu comprei um sapato, um par de sapatos, eu peguei aquela caixa, eu não não descartei ele de forma correta, não descartei aquela caixa de forma correta. Ela vai para o meio ambiente. Gente, ela demora muito tempo para se desintegrar, para se decompor. Decompor é se desfazer, né? É se desintegrar, se destruir. E olha só como ela demora, ó. O papel. Se você jogar um papel diretamente na natureza e deixar ele lá, você não vai mexer nele, você não vai fazer nada com ele, você vai deixar ele lá na natureza. Gente, ele vai ficar lá na natureza de 3 a 6 meses. Ele vai ser um lixo que vai ficar lá todo esse tempo aqui, meio semestre ele vai estar lá. Digamos que eu pegue uma roupa velha, ao invés de eu doar para uma pessoa carente, eu jogo diretamente na natureza. Então esse pedaço de tecido da roupa, da nossa roupa, ela vai passar de 6 meses a 1 ano lá na natureza, né? Prejudicando os animais que estão lá. Os animais da floresta, né, que vivem lá na floresta, eles não têm raciocínio. Nós somos animais racionais, porque temos a inteligência e o raciocínio. Os demais animais são irracionais, porque eles não pensam. Eles não sabem a diferença de algo que eles podem comer e algo que eles não podem. Nós sabemos. Eu sei que eu não posso comer essa blusa não é comestível para mim. Mas um animalzinho que está lá na natureza, ele não sabe disso. E muitas vezes ele ingere um pedaço de tecido sem saber e morre, porque não era para ele ter ingerido aquilo, entendeu? Metal. Todos os metais que são jogados na natureza, eles demoram mais de 100 anos para se desintegrarem. Olha só. O alumínio, né? O alumínio, mais de 200 anos. Quer dizer, você joga aquele alumínio, aquele metal na natureza, você vive sua vida toda, você morre e ele ainda está lá, poluindo aquele meio ambiente. O plástico, que é muito comum, né? A gente utiliza muitas coisas de plástico, principalmente os copos descartáveis, né? Ele demora mais de 400 anos na natureza. Você pega um copo, aquele copo descartável, é por isso que a tia Márcia fala sempre, todas as professoras falam sempre nas nossas aulas, da importância da reciclagem. E da importância de você saber, olha, ao invés de você usar vários copos descartáveis durante o dia, bebeu água, joga fora, bebeu água, joga fora. Isso daí você está criando um monte de lixo para a natureza. Traz um copo que não seja descartável, que ele possa ir e vir na sua bolsa, que você possa beber água por muito tempo,
né? Evita que você produza tanto lixo. E o vidro, pasme, mais de 1000 anos. Se você jogar um vaso, uma garrafa, uma jarra de vidro na natureza, gente, você vai viver e morrer, todas as gerações vão passar e aquele vidro vai estar na natureza. Então, com a evolução do homem, né, o homem das cavernas, que foi descobrindo tudo, o homem também viu a necessidade de se reciclar as coisas. Reciclar é uma palavra nova, né? Assim, não é tão nova, mas é uma palavra nova em relação aos cuidados com o meio ambiente. O que é que o homem começou a perceber? O homem começou a perceber que o planeta Terra estava com muito lixo e começaram a ter ideias de como reaproveitar certos materiais. Ainda bem que houve essa ideia, porque nessa ideia, uma garrafa PET, que ficaria na natureza demorando muitos anos para se decompor, ela vira outra garrafa nova e assim sucessivamente. Nós temos aqui os exemplos dessas lixeiras, né, para coletar o lixo, separar o lixo, que é importante também, gente, a gente fazer isso na nossa casa, viu? Não é só na nossa escola. A nossa escola não tem essas 4 lixeiras. Ela tem a lixeira dos metais, a lixeira dos plásticos, dos vidros e dos papéis. Aqui na escola nós somos orientados, professores e alunos, a fazerem essa separação de lixo, né? Tudo que for descartado, a gente procura uma dessas lixeiras que tem aqui na nossa escola e a gente coloca no lugarzinho certo. Mas na sua casa você também pode fazer isso, né? Nós contamos também na nossa casa com colaboradores, que são as pessoas que trabalham com reciclagem, né? Na minha casa e na sua, quando a gente vai colocar o nosso lixo na calçada, né? No dia que o caminhão do lixo passa, que a gente também só pode colocar na calçada no dia que o caminhão do lixo for passar, tá, gente? Porque às vezes passa um bichinho, um cachorrinho abandonado, que está com fome, ele vai rasgar o lixo, não é porque seja maldade dele, mas é porque ele está com fome e ele vai procurar resto de comida, né? Então, é nossa obrigação ter esse cuidado de só colocar esse lixo no dia que o caminhão da coleta passar. Então, nós podemos fazer isso daqui. E na nossa rua passa aquelas pessoas que trabalham com reciclagem. Eles geralmente são senhores ou senhoras, rapazes ou moças que não têm trabalho, mas que encontram na reciclagem uma forma digna de trabalhar, né? É muito digno o que eles fazem. Eles não têm um trabalho formal numa empresa, numa escola, né? Eles não têm essa oportunidade muitas vezes e encontram na reciclagem essa maneira de ganhar dinheiro, além de estar ajudando muito o planeta, né? Eles não é só ganhar dinheiro, mas isso está proporcionando que eles façam essa coleta, esse lixo que eles arrecadam, que eles colhem nas casas, vão virar objetos novos, principalmente as garrafas PET, as garrafas de vidro, elas vão para cooperativas. Nós chamamos de cooperativas, onde tem muitas pessoas trabalhando para fazer a seleção daquele material e passar por um processo na máquina, onde ele vira um pó e depois ele vira outra garrafa nova, né? Passa por toda a higienização, passa por toda a transformação, ele é transformado e vira uma garrafa nova. E a indústria que faz isso, ela acaba economizando muito dinheiro com isso, porque no lugar daquela empresa de sucos ou refrigerantes ou, né, de embalagens, no lugar dela fabricar uma nova, tirar produtos muitas vezes da natureza para fabricar um novo, ele pega aquele que já foi utilizado e transforma. Sai um custo muito menor para a empresa, sai um custo maravilhoso para a natureza, né? Porque ninguém está mexendo na natureza para fazer um novo. Por exemplo, os papéis que podem ser reciclados, né? As folhas que a gente escreve, as folhas de ofício, as folhas de caderno, nós sabemos que elas são retiradas das árvores. Sabemos disso, né? O papel, a celulose é retirado de uma árvore que vem da natureza. Aí o que é que acontece? Quando eu coloco aquele meu caderno velho, aquele meu livro velho que não vai me servir mais, eu coloco para reciclagem, vai se criar um novo papel a partir daquele que já foi usado, uma nova folha. Aí eu não vou precisar retirar a árvore da natureza. Vocês concordam comigo? Não vou precisar. Vou aproveitar aquela folha que já foi utilizada e vai ser reutilizada e reutilizada. E a natureza vai sempre agradecer, né, gente, por essa atitude. Então, assim, esse tema
é muito importante. Eu trago aqui uma reflexão para vocês. Eu queria também que vocês fizessem em casa a seguinte atividade: vocês pegassem um caderno de geografia e colocassem assim uma lista de materiais que podem ser reciclados. O nome do material, o que é que pode? O metal, a garrafa de vidro, a jarra, o alumínio, o que é que pode ser reciclado? Eu quero que você coloque, faça uma listinha para mim, tá bom? E com isso, você também pode buscar na internet informações de como reciclar, o que fazer, como cuidar melhor do ambiente, tá bom? Eu deixo essa atividade para vocês fazerem em casa. Espero que vocês tenham compreendido toda a nossa aula, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Qualquer dúvida, pega o livro, tem bastante coisa no livro falando sobre isso, um complemento, que você pode aumentar o seu aprendizado, tá ok? Pois um beijo grande para vocês, tá? Tchau, tchau!